Vai pra água. Olha, Tem que ser galera, com motor. 37, vai pra água. Essa aí foi a que eu tirei agora há pouco. Tem que ser com 38 vai para o saco. saco. Aí, ó, acabou de falar que não pegou, ó, na carretilha, ó. Aí. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom, rapaziada. Bora vai, pescar um pouquinho hoje, né? É. Sexta-feira. Sextou. Mais uma vez. Tranquilamente. Aqui no Rio Piracicaba. Mas não vai falar o canal lá, ao vivo, ó. Vai, Gui, vai, Gui. Pega, Gui. Parou. Só enganou, só. Aí, ó. Mais uma vez aí. Tá chegando mais uma porrada de pescador aí, aí, ó. Vai acampar aqui na beira do rio. Dá um joinha lá, irmão. O e canal aí? No YouTube lá. Aí, ó. Pegou uns 10 aí já? Aí, ela vai pegar um peixinho, ela vai mostrar pra vocês. Bom dia, bom dia. Bom dia. Opa! Aí, saindo alguma coisinha aí, nós mostra pra vocês aí, tá bom? Obrigado. Até logo! Poxa! Só fez o gordinho levantar do banco, olha. Ô, oh, puxa saco do sogro. Aí, gordinho, aí, pega a minha, pega a minha, pega a minha, gordinho. Eu tô filmando. Ô, garoto. Ô, oh, gordinho, hein? É pra ti essa aí? Pequenininha, pô. Ah? Fígado e massa. Olha do Gui. É grande, bro, Rick. Uma felicidade. Pequena. Aventura e muita pequenininha. Vale não. Olha só o que ele fez. Foi. Aí, rapaziada. Não deu pra filmar pegando, mas vamos filmar soltando aí, ó. Menininha vai pra vida. Solta lá. Oi. Ô, gordinha, a verdinha desencantou? Vai pra vida. Vai pra lá, ó. Passa lá por cima dele. Gordinho só dá trabalho, hein, ó. Cadê? Ei, gordinho, perdeu a piaparinha? Foi pra vida. Ia soltar mesmo. Ô, gordinho. Olha aí, Fábio Chino. Olha o resultado da massa aí, ó. Tá falando pra você. A massa aí, ó. Olha o gordinho aí travado com um aí, ó. Massinha velha tá fazendo sucesso, hein? Mas só que tá saindo só as pequenas. Mas tá bom, né? O importante é que tá saindo. Uma curiminha pequenininha. É pra vida, né? Aí a outra, Tá difícil, é, Henrique? Na Google ensina como é que tira anzol. Dá pra vida? Cuidado pra você não jogar meu pano lá dentro d'água, viu? Vou jogar aqui de cima porque tá muito alto o barranco. Oi! Nossa, olha, saiu assim, ó. Obrigado. Pra quem que vai essa daí que você tá pegando? Pra quem? Manda um recado aí. Aí, ó, pra todos os inscritos do canal. Olha o tamanho da curimba. Essa é boa, hein? Olha lá, Miquim, véi. Olha. Olha. Esse daí é grande, hein, rapaziada. É, enganchou tudo já.
Manda um alô aí. Alô pra rapaziada aí, pro Du. Aí, Du, força aí, velho. Sai dessa aí. Manda um alô pro Dani também da IG Piscina. Aí, peraí. Vem pra cá, vamos com nós, hein? Onde é que fica a IG? Na rua 14, em frente ao Enxuto, Rio Claro. Piscina barata é na IG, hein? Chama. Olha o sol vem nascendo. Aí, ó, rapaziada. Top! Prepara a traia pra pescar. Deixa a frisão, o luz está nos convidando. No poço cevado, vamos aguentar. Dia de alegria, boa pescaria. Muitos peixes aqui iremos fisgar. A correnteza vai nos levando. É a natureza acompanhando. Os passarinhos revoando e cantando. E os peixes pulando pra nos alegrar. É grande? Não é nada, pô, não tá correndo. Fieria com muito amor. Espera, para, corria, pô. Dicas de pra lá, pescador. Amar pra lá. Vamos te dar lá na barranca ou na canoa. Muitas espécies vamos te mostrar. Do Pinaré, Piau, Suípe, Apara. Tô filmando, rapaz, tá filmando cara de corno. Pacuí, Corimbatá, Apara. E a gente pesca e solta. Pra crescer, levanta isso aí, gente. Provar e procriar. É o programa. Vamos ver se dá medida. Se não der, vai pra vida. Vida boa é pescar. É o programa. Ah, não sabe. É, rapaziada, ó. Gui, ó. Gui, carretilha aqui, ó. Não, é só enrolar, filho. Vai. Ó, o Micunha aqui na carretilha. O gordinho aqui tirando a piapara. Dicas de pescador. Limba. Ó, passa. Muitas belezas. Por baixo. Não. Levanta. Vamos aí. Cuidar de mananciais e nascentes. Corimba pequena. Correr e nunca secar. Valendo. Verde, florestas, bichos e os passarinhos. Porque foi Deus que fez esse lugar. A correnteza vai nos levando. É, pode tirar para soltar para vir. Os passarinhos reboando e cantando. Peraí, aí, rapaziada, já para. Vamos alegrar. Carlão e Décio, Pancieria com muito amor. Dicas de pescador. 40 vai pulsar. Aqui vamos te dar. Agora ali o Micunha vai soltar com ele. Muitas espécies vamos te mostrar. Agora para vir. É o Dourado. É o Rubens aí, ó. E é piapara, hein? Olha o jeito que puxou. Pegou aqui, Rubens. Por cima aqui. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Ai, não afrouxa minha mão, pô. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. É piapara, ó. Vida boa é pescar. Desce lá, bicho. Desce lá pegar. Olha o tamanho de piapara, meu querido. Olha. Ah, esse daí passou de 40, hein? Não é piapara? É sim, filho. Ai, galinha. Presta atenção, minha gente, no que eu vou lhes falar. É a história de um filmei. Pescador que hoje eu vou contar. Não tem medo de rio pra lá. Não tem medo de rosa. Calma aí, ela vai escapar, cara. Vamos medir pra ver quanto que dá. Essa tá caro. Pega lá com o bicho. Ó, bicha filha da mãe, velho. É. Quanto de corimba? Oi, 45. Ó, 45. Rapaz, grande, hein? Nossa, no milho, velho. No milho? Que isso, hein? Essa daí vai pro óleo, rapaziada. Tchau, obrigado. Até que filme que tirou o dedo. Oh, ele já tinha tirado, pô. Só tem 9,5. De um programa conhecido, em Limeira e região, são de casa e pescador. Essa é a história do Carlão. Que não vai pra vida. Abençoado, tá difícil, hein? Valente e trabalhador. Pois além de tudo isso, também é apresentador. E um programa conhecido em Limeira. Pequenininha, rapaziada, vai pra vida. Não, ela não tem olho. É seca? É, ela não tem mesmo. Nossa, olha, velho, corimbinha sem olho. Essa é a história do Carlão. Vai pra vida. Ela não tem. Ô, Micué. Corimba, grande, hein? Vamos lá pra frente, pô.
escapou aqui, ó. Levanta. É pequena. Piaparinha. Levanta, filho. O sol vem nascendo, o dia clareando. Pai e filho, prepara a traia pra pescar. O rio caudaloso está nos convidando. Já para, pô. Cevado, vamos acoitar. Dia já para, alegria, pequena, vai pra vida. Ó o gordinho. Iremos gordinho ali. E o miquinho tirando aqui. Calma, gordinho. Tá bom, gordinho? Acompanhando aí, os passarinhos revoando, aí. Cantando, aí, lá. Vai pra vida. Pra nos alegrar. Oi. Carlão e Décio, Pança, ó o gordinho ali. Com muito amor. Dicas de pescador. Aqui vamos te dar. Lá na barranca ou na canoa. Cunaré, velho. Peças, vamos te mostrar. Do Cunaré, Piauçu e Piapara. É o Dourado, Bacu e Corimbatá. Aqui a gente pesca e solta pequena. Pra crescer, desovar e procriar. É o programa pequena. Que quebra a vara, mas não perde o peixe. Pra vida que é pequenininha. Vida boa é pescar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. Ei, gordinho, vai matador, hein? Vai lá, essa vai ajudar, gordinho. Chega, vem a rodada. Nossa, só o tamanho da lasca, velho. De pescador, ensinando e lhe mostrando muitas belezas. Essa vai pra minha tia. Vamos cuidar de mananciais e nascentes, pros nossos rios correrem e nunca secar. Verde florestas, bichos e os passarinhos, porque foi Deus que fez esse lugar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando. Tá no saco. Os passarinhos reboando e cantando. Ah, vamos fazer a medição do corimba. 40 centímetros. 42. Com muito amor. Ó, bicho, vamos lá pro saco. Ó, foto gordinha. Pra quem que vai esse daí, Rubens? Na canoa, muitas espécies, vamos te mostrar. Tucunaré, Piauçu e Piapá. É o Dourado, Bacu e Corimbatá. Aqui a gente pesca e solta. Olha que bonita. Olha. Pra quem? Manda. Rodrigo, seu boi. Manda um beijo pra sua mãe lá. Fala, mãe. Beijo, velho. Aí, ó. Top. Esse aqui não vai soltar. Não vai soltar, que vai pra vida, né? Aí, rapaziada. Olha lá, Gui, a sua lá, a rosinha. Aí, ó, rapaziada. Pequenininha. Vai pra vida. Manda. Vida, moleque! Oi. Top. Vem comigo, é só alegria nesta vida. Aí, acabou de soltar uma, chegando o outro ali, né? Quero ver o Dourado. Gordinho. Para o chão. Esse aqui vai pro brioco. Lindão, bonitão. Pode ser de barranco, canoa. Piaparinha? Piapara tá saindo uma atrás da outra. Corimba? Não, piapara, filho. Corimbinha? Ela vai soltar que é pequenininha essa daí. Gordinho vai soltar aí, ó, corimbinha aí. Aí, brioco. Aí, que linda. Aí, Inês, é ruela. Tem pouquinho peixe aqui, hein, velho. Só hoje nós já soltou umas 15 desse aqui, ó. 15. Vai. Oi. E aí, Leco? Na atividade, moleque. Tirou o dedo, hein? Olha, é grande, hein? Tirou o dedo do Billy. Ali, olha lá, Gui. Nossa, é grande, hein? Olha o tamanho da lapa. Aí, ó. Esse daí vai pra sua mulher, mano? Como que chama sua mulher pra falar aqui? Gigi. Gigi? Olha lá, a gente vem pra cá, vem pra cá. Nossa, é grande esse daí, hein? Olha lá, o parceiro vai entrar ali, tá aqui. Cara. Pra quem que vai esse daí, rapaz? Vai pra Gigi agora. Olha lá, olha lá. Olha. Grande, hein? Aí, ó. Boneco, moleque. Olha o tamanho. Top. Vai pra quem esse aí? Vai pra Gigi. Aí, ó. Vai fazer assado, hein? Valeu. Nóis. Tchau, obrigado. Ô, oh, rapaz, tirou o dedo, hein? Pegou um cagado. Acaba já tava triste, querendo ir embora. Alasca, velho. Ele já deu medida, já. Ele vai soltar seu peixe. Aí, ó. Ai, miquim! Aí, rapaziada, ó. Um aqui tirando. E o miquim já travado com o outro lá com a vara de corintiana, rosa.
Vai que tá filmando, Mico, pode cair, é bom que dá audiência. Já para. Ó o gordinho na minha varinha. Ô, gordinho. É peixe demais, hein, rapaziada. Aí, rapaziada, o gordinho ali, o Fabrício ali e o Micuinho ali de costa tirando outra. É muito peixe, velho. Alasca. Aí, ó. Ó o gordinho. Essa vai pra ti, gordinho? Só o menino desencantou mesmo. No que eu vou lhes falar é a história de um pescador que hoje eu vou contar. Não tem medo de rio pra. Rapaz, você tá cheirando a leite, pô. Quando ele fisca o vitelo, ele grita: ô, garoto. Pequenininha vai pra vida. Oi. Aí, ó, Betão aí, ó. Pra quem que vai isso daí, Betão? É pro Dilão. Pro Dilão, ó. Ê, Dilão. Ele só fala a verdade, meu amigo. A outra, sua, sua, vai. Mas é pequena essa daí, ó. Vai pra vida. Manda lá. Tchau, obrigado. A outra lá, olha lá, olha lá. Vai, rapaz. Ah, isso aí tá cheirando a leite ainda, pô. Medir pra ver se dá medida. 38, certinho. 38. A foto. Pois além de tudo isso, também é apresentador. Aê, rapaziada, olha o menino aí de novo. E um programa conhecido em Limeira e região. São dicas de pescador. Cadê? Chega, tá boiando, olha. Rapaziada, mandar um salve aí pro menino lá de Jaú. Canal Pescador do Interior. Vou deixar o link do canal dele na descrição do vídeo aí. Quem puder dar uma força pro menino lá. Toca assim, né? Oh. Nem sempre. Olha o Micuinho ali, ó. Vou tirando aqui, ó. E olha o Micuinho ali, ó. É que escapou, Micuinho? Escapou, pega lá, gordão. É que você deixou escapar, gordão. Fio, eu tô filmando. É grande, hein? Enrola mais e levando de uma vez. Paisagens, filho de pescador, te convido, vem junto comigo. 37 vai pra água. Só vai pra água, rapaziada. Deu não. Foi. Agora vamos medir a outra aqui. Nem fora de medida. 37 vai pra água também. Oi. Ó a saideira aí, rapaziada. Ó, saideira aqui e saideira ali, ó. E agora nós tá indo embora. Vai dar 3 horas da tarde e já pegou peixe e pacas. Olha aí, ó. Piaparinha. Saideirinha. Vai pra vida, né? O Micuinho aqui. O menino pegou outro ali, ó. A pavira, a piaparinha. Estou indo rumo ao paraíso. Oi. A diversidade está nesse. É a saideira, gordinho. Você tá chorando aí que você não pegava nada, ó. Vai lá, vai lá. História de um pescador que hoje eu vou contar. Língua, piapara. Não tem medo de rio grande, né?
gigante. Corimbinha, rapaz. Tá cheirando a leite. Já apaguei, né? Pequenininha, Gui. Levanta nem compensa. Pra preparar seu roteiro, senta na beira de um rio e pescar o dia inteiro. Ele só fala a verdade. Ê, rapaziada! Olha, é um bonitão ali. Vai, caralho. Fala, galera, finalizando mais um vídeo aí, ó. Pescaria e diversão. Peixe pra caraca, 3 horas da tarde. Vambora, né? Já deu, né? Já deu a cota. Aí, ó, Piracicaba ali, Fabrício. Olha lá, varinha lá, varinha lá. Eita, pô! Rapaziada, ó, no final do vídeo. Pegando, ó. Finalizando. E vira o peixe. Não veio, corta. É isso aí, galera. Quem gostou, curte, comenta, compartilha. Dá uma força pra nós aí. Mostra o aí, ó, pegou um pouquinho. Tá bom. Olha o tamanho, levar pra tia. Vambora, né? Fiquem com Deus. Tchau, obrigado. Aperta no vermelho. Abençoado, valente trabalhador. Pois além de tudo isso, também é apresentador. E um programa conhecido em Limeira e região. São dicas de pescador. Essa é a história do Carlão.